senhores telespectadores. Hoje vou falar de museus. Museu. Museu, é claro que vem de musa. As musas eram umas divindades imaginárias. Os gregos e romanos nunca acreditaram que houvesse mesmo musas. Mas, enfim, umas divindades que presidiam as formas da atividade artística. Por exemplo, a Tália era a inspiradora da comédia, a Urânia da ciência, a Calíope da poesia épica, a Euterpe da música. Bom, eram nove musas, as nove musas. A Calíope, era da poesia épica. O nosso Camões, os Lusíadas, a certa altura pede a ajuda de Calíope. E agora tu, Calíope, me ensina. Bom, imaginem, a Calíope ensinou Camões. Os museus, portanto, eram os espaços onde se cultivava a cultura. É muito curioso, muito curioso. E isso deixou vestígios. Que não há musa para formas de arte tão importantes como a pintura, a escultura, a arquitetura. Não há. Para essas três não há. Bom, a explicação é simples. É que essas três eram de trabalho manual. E quem trabalhava com as mãos eram os escravos. Eram os escravos. A própria palavra trabalho vem de tripalium, que é realmente um instrumento de tortura. Trabalho era uma tortura, era para escravo. Portanto, as musas não têm nada a ver com os escravos. É o mundo das musas, o mundo superior, o mundo da cultura. Depois, os museus passaram a ser casas onde se guardavam obras de arte. Em Atenas, na Acrópole, nos Propileus, que são aqueles grandes blocos que ficam à entrada da Acrópole, cá embaixo, havia uma pinacoteca. Infelizmente não sabemos o que é que lá se guardava, mas pelo nome pensamos que seria pintura. De qualquer maneira, depois com os romanos, a pintura é uma arte que não tem grande importância, e quando se funda Portugal, não há razões nenhumas para haver uma pintura laica, uma pintura fora das igrejas. Há muitos fatores contra isso. Há a tradição romana, que não. Há realmente a lei judaica do Talmud, proibia a pintura de figuras. Há a tradição árabe. Os árabes proibiam a pintura também de figuras. Há, além disso tudo, a reforma de Cister dos conventos beneditinos antigos foram reformados pelo São Bernardo, e ele não queria lá dentro ornamentos, coisas que distraíssem a atenção daquilo que devia fixar a atenção do crente, pensamento religioso. Tudo isto eram fatores que não permitiam a cultura da pintura, das estátuas, que se refugiava nas igrejas. Nas igrejas, sim, havia imagens, havia Cristo, estava representado em todas elas. É aí que se refugia a arte da pintura e da escultura durante os séculos XII e XIII. Mas o nascimento da pintura portuguesa é mais tardio. Fins do século XIV, século XV e em cheio no século XVI. Eu ouvi falar-lhes nisto, considero o mais notável museu português é o Museu Nacional de Arte Antiga, não é o mais antigo no Porto, e eles têm muito orgulho nisso, com razão. Estou aqui, isto é um conjunto preciosíssimo, está instalado num edifício que também tem história. Isto era o Palácio dos Condes de Alvor. Depois os Condes de Alvor, por casamento, ligaram-se aos Távoras. E é claro, no processo que o Pombal fez contra as Távoras, apanhou o Palácio. Apanhou. O Estado apanhou o Palácio e o Pombal, pois, ficou com ele de uma maneira muito esquisita. Diz que fez um leilão, então não há leilão nenhum. Ficou com o que era a família que ele tinha mandado linchar.
Portanto, chama-se isto Palácio Álvaro Távora. Bom, e recorda uma página realmente triste da história de Portugal. Aqui foram-se reunindo pouco a pouco e continuam a vir peças preciosas e eu vim começar o programa aqui junto do que considero o mais importante quadro que se encontra no museu. São estes painéis, estes 6 painéis, sabe-se de quando são? São do meado do século XV, isso não há dúvida nenhuma, mais ano menos ano, aí os eruditos discutem. Mas é meado do século XV, representam a cidade portuguesa e, portanto, são os portugueses no período dos descobrimentos, no período mais ativo da expansão atlântica portuguesa e em todas as classes. Estão aqui a família real, estão aqui os grandes fidalgos, estão aqui os grandes clérigos, estão aqui os burgueses dos ofícios do passo e estão aqui representantes do povo. É uma nação, em todos os seus níveis, que está aqui representado no momento mais glorioso da sua história. Penso que não há nenhum quadro em Portugal que tenha originado uma literatura tão polémica e tão vasta, porque há muitas teorias, quem é, quem não é, a figura central, é o São Vicente, é o Infante Santo. Bom, continua a discutir-se. O próprio autor atribui-se ao Nuno Gonçalves, mas o Nuno Gonçalves é uma figura, enfim, tem poucas referências e custa a crer que começasse logo a sua vida por uma obra-prima extraordinária. Toda a gente começa na vida, não é a caminhar, é a gatinhar. As primeiras obras não são obras-primas, são obras primeiras. Este quadro representa a veneração, não se sabe a quem, segundo o Dr. José de Figueiredo, era ao São Vicente, segundo o meu pai, era ao Infante Santo Dom Fernando, e continua hoje a discutir-se. É uma veneração, uma figura que aparece aparentemente repetida, porque não é certo que seja a mesma figura, não é. E tem uma coisa muito curiosa, eu já falei nisso, mas volto a falar, porque este ponto parece-me extremamente importante. Se bem repararem, esta figura central, do quadro que está atrás de mim, segura um livro e tapa a parte de cima de uma página com a mão. Vê-se 4 dedos da mão, porque o polegar está do lado de trás e não se vê. Mas esses 4 dedos não tapam completamente o texto. O primeiro dedo deixa 3 letras à vista. Um E, um S e um T. Este. O segundo tem 5. Vobis. O terceiro tem 2. Ut. E o quarto tem 5 ou 6. Credatis. Isto forma uma frase latina que é Esde, ut, vobis, credatis. É para que vocês acreditem. E depois tem uma página do Evangelho de São João, que diz fundamentalmente isto. Esta era a vontade do meu pai. Eu podia escapar, veio o príncipe do mundo e eu podia escapar, mas eu quero que o mundo saiba que eu conheço e amo meu pai. Esta explicação é exatamente a mesma que o rei Dom Duarte deu para a expedição a Tânger. Diz que essa era a vontade do seu pai, que nisso lhes falou, nas últimas palavras que na hora da agonia pôde dizer, e isso constrangiu-os muito a proceder naquela matéria. E ele quer que o mundo saiba que ele ama a seu pai. Penso que isto liga necessariamente o quadro com a expedição de 1437 a Tânger. E foi provavelmente pintado quando o Infante morreu em 1446 no seu atroz cativeiro de Fez. Porque realmente o regente Dom Pedro não quis cumprir o acordo de entregar Ceuta para os Alvar.
regente Dom Pedro, e as cortes votaram nesse sentido, de não entregar a cidade de Ceuta. A morte do infante emocionou muito o país, chamaram-lhe o Infante Santo, chegaram a trazer uns altares, e eu julgo que isto é uma homenagem ao infante mártir que morreu para que Ceuta continuasse a ser portuguesa. O quadro tem muito interesse, porque representa, não sabemos ao certo quem estabeleceu-se a base de que estava o infante Dom Henrique. É duvidoso, tem um chapéu que não é português, é borgonhês. Do outro lado está uma senhora de idade que não tinha nada que estar ali, porque o infante Dom Henrique não tinha esposa, mas se fosse o Duque da Borgonha, tinha, era uma irmã do próprio infante Santo Fernando, Duquesa da Borgonha, e julgo que é disso que se trata, de uma homenagem promovida pelos Duques da Borgonha ao seu irmão querido e mártir. Há aqui muitas outras obras extremamente notáveis e vamos ver algumas. Um dos pintores mais notáveis do nosso século XVI é Gregório Lopes. Eu estou-lhes a apresentar dois quadros de Gregório Lopes que ele pintou para a charola do Convento de Cristo em Tomar. A gente conhece a charola, ou bem, é que ele tinha quadros nas paredes e foram recolhidos aqui. Este representa o Martírio de São Sebastião. É muito curioso o realismo que ele põe, por exemplo, na descrição das armas. Este aponta uma besta, aquele aponta um arco de setas. Sobre arco de setas quer dizer uma coisa que nunca foi dita e que é importante dizer. A primeira edição da lírica de Camões tem uma árvore, não se sabia o que era, uma grande árvore, e tem uma frase latina, mi texum, quer dizer, o meu teixo. O teixo era a árvore cuja madeira, pela sua extraordinária elasticidade, servia para fazer aqueles arcos. Aquele arco era muito forte, porque era muito elástico, e atirava a seta com muita força. Portanto, quero dizer, aquele livro é o arco de setas com que o editor está a alfinetar alguém. E a árvore é um teixo. Não é o que tem-se inventado muita coisa. Tá, lá está bem dito. Texum. Outro quadro do Gregório Lopes, esse lindíssimo, é a Virgem com o Menino, que está pintado também lá na charola do Convento de Cristo. Tem uma harmonia, uma doçura, uma intimidade quase doméstica. Outros quadros que vale a pena mostrar. Vamos ver o retrato de Dom Sebastião. É um retrato do pintor Cristóvão de Moraes. A data é muito curiosa, é de 1572. É o mesmo ano em que Camões publica um livro extraordinário, que diz mal dele. E também diz bem, nesse livro, que lhe diz: vós, maravilha fatal da nossa idade, dado ao mundo por Deus, que todo mande para do mundo a Deus dar parte grande. A ideia que ele tinha de que ele era um capitão de Deus, um capitão que Deus mandou ao mundo para resgatar todo o mundo e o entregar nas mãos da Igreja Católica. Ele estava convencido disso, estava mesmo convencido. Estava convencido que os golpes não o atingiam. Bom, olhem, atingiram-no tanto ou tão pouco
que o cadáver que apareceu na manhã seguinte estava tão desfeito, tão esfaqueado, tão inchado, tão ferido, que houve grandes dúvidas se aquele seria o cadáver de Dom Sebastião. Isto é um retrato dos 16 anos. O retrato é curioso. Não é original porque o Carlos V, avô dele, Carlos V é avô dele, o grande imperador Carlos V, e tem um retrato parecido com um cão. Isso leva a pôr de parte a ideia de que houve aqui, da parte do pintor, um certo sentido irónico. Porque, reparem, é maior a cabeça do cão que a cabeça do rei. Isso era verdade. O rei não tinha cabeça. O rei era, efetivamente, um diminuído. E foi essa diminuição que originou a tragédia espantosa de Alcácer-Quibir, de que se deve inteiramente à inépcia, à tontice, à megalomania de um bom rei. Isto faz pensar que os títulos não fazem os homens. Se alguém nasceu parvo, não deixa de o ser. Portugal foi vítima de um mau rei em 1578. No século XVII, é um século de ouro da pintura em toda a Europa. A pintura espanhola do século XVII é genial. Alguns dos maiores pintores do mundo, de todos os tempos, viveram em Espanha no século XVII. Nós não temos praticamente nada. Estou a falar-lhes diante de um quadro da mais conhecida pintora do século XVII, que é a Josefa em Óbidos, é assim que ela assina, que ela não era de Óbidos, mas viveu lá e pintou. Enfim, é uma pintora interessante, é uma pintora que eu chamo-lhe uma pintora maternal. Ela não casou, mas fez um retrato lá de um eclesiástico de Óbidos, que é muito convincente. Aquele homem encheu a vida dela, com certeza. Só se pinta assim quando se ama muito, muito. Toda a pintura dela anda à volta do nascimento do menino e da intimidade doméstica, das pequenas naturezas mortas, do lar. É o lar onde falta o menino. O menino que ela não teve, mas que saiu dos pincéis constantemente. Este quadro é bem típico disto. Reparem, está o menino e toda a luz do mundo é a que vem daquele menino. Aquilo não é um menino, é uma lâmpada. É uma lâmpada que ilumina todo o quadro. Não tem outra fonte de luz que não seja a que irradia do menino. É claro que daqui a dizer que Josefa de Óbidos é uma grande pintora, vai uma grande distância. Eu diria que é uma comovente pintora. No século XVIII, pior, vamos ver. Um dos quadros mais modernos da coleção aqui do museu é este, do Domingos Sequeira, que representa a família do Visconde de Santarém. É um quadro notável pela intimidade da familiar e até pela circunstância. Estão todos aqui, inclusive o rei. Está o rei com eles. O rei está de cima da mesa, sobre a forma de uma estátua, porque o rei, nessa altura, estava no Brasil. É quando a corte está no Brasil. Uma parte da família está junto da mesa, outra parte está junto daquele retrato. Naquele retrato está o filho mais velho. O filho mais velho foi também para o Brasil para acompanhar a corte.
Bom, o quadro é uma pintura correta, fria, mas que dá a ideia do interior aristocrático do início de Portugal no século XIX. O Visconde Santarém é uma grande figura, era um lúcido político. Se o Dom Miguel se tem fiado nele, talvez as coisas corressem diferentemente. Depois foi demitido e passou o resto da sua vida a estudar os descobrimentos portugueses. O Atlas do Visconde Santarém é ainda hoje uma peça inestimável, uma peça de um valor enorme. É, portanto, um grande português. Mas a peça talvez mais célebre deste museu é a famosa Custódia de Belém. Foi feita com ouro em barra, trazido dos descobrimentos, quando os portugueses em 1506 passaram em Quíloa, obrigaram o rei a pagar um tributo ao rei de Portugal, para mostrar que era, enfim, independente dele. O Dom Miguel recebe esse ouro e manda fazer uma custódia e ofereceu-a ao Mosteiro de Belém. A custódia é uma maravilha de escultura, de teoria, isto é um verdadeiro tratado de teologia e, além do mais, tudo indica que o ourives que a fez foi o grande Gil Vicente, em 1506. É uma peça maravilhosa, realmente. Ela acaba de ser restaurada e isso restituiu todo o seu esplendor, que estava um pouco embaciado pelo tempo. Uma peça surpreendente e sensacional é esta cruz. É a cruz de Dom Sancho I. Dom Sancho I, como sabem, é filho de Dom Afonso Henriques e é o segundo rei de Portugal. Isto tem data, 1214, ele morreu em 1211, mas deixou ouro a Santa Cruz de Coimbra para lhe fazerem uma cruz que está aqui. O que há de espantoso nisto é que o aspecto disto é inteiramente gótico. Bom, mas isto é de 1214. Tempo em que dominava inteiramente o românico. Portanto, é uma cruz que vem fora do seu tempo, uma cruz anunciadora da arte futura, da arte de mais de 100 anos depois. É extraordinário e isto marca o avanço das tecnologias da ourivesaria em Portugal no início da monarquia. Thank you.